Gente! Hoje a gente vai mostrar pra vocês uma das festas mais conhecidas de Hong Kong. Todo estrangeiro que mora em Hong Kong já foi ou já ouviu falar dessa festa. Que é um boat party, que significa uma festa num barco. Literalmente. É. É uma das atividades mais conhecidas de Hong Kong pra quem é mais jovem, assim, gosta de fazer festa, porque ela não é na cidade. Tu pega um barco no pier e vai pra umas ilhas afastadas na região de Hong Kong e fica a tarde inteira lá nadando, bebendo, escutando música. E vários barcos, todos os finais de semana, partem pra alto mar pra levar as pessoas fazendo essa festa. É muito legal porque imagina, tu tá com teus amigos num barco privado em alto mar, passar o dia lá com música, bebida, comida e aquela água maravilhosa, né? Que é limpinha, transparente. É incrível mesmo. É muito divertido. É, eu tava com a expectativa meio assim, tipo, será que é boa essa festa? Mas é, fica Mas muito legal. É legal mesmo essa festa. Chegamos em Hong Kong de manhã cedo. Daqui um pouco o barco chega aqui no pier, ó, pra nos levar pra festa no barco aqui em Hong Kong. Todos os barcos então saem aqui do Central Pier, que é o pier central de Hong Kong. Gente, somos apaixonados por Hong Kong? Sim! Gente, olhem aqui a quantidade de barco que tá chegando aqui no pier. E lá no pier, lá pelas 10 da manhã, que é quando os barcos saem pras ilhas pra fazer festa, tem muito estrangeiro, é incrível. É engraçado. Hong Kong é uma cidade que tem muito mais estrangeiro do que qualquer cidade aqui da China. Então é engraçado ver a quantidade de estrangeiro esperando os barcos no pier. Porque quem geralmente faz essas festas são os estrangeiros. O local geralmente não vai muito pra essas festas. Não. Então é engraçadíssimo mesmo que tu vai de manhã nesses piers e tu acha assim, ah, deve ser essa aqui a minha fila, porque tem tanto estrangeiro. Só que não, são várias filas com um monte de estrangeiro indo pra essas festas. Porque tem muita gente esperando pra fazer festa nesse barco. É algo bem tradicional aqui em Hong Kong e muita gente faz isso, ó. Uma galera aqui esperando os seus barcos. E é legal porque tu podes alugar esse barco, reservar privado e fazer o teu aniversário, enfim, uma festa assim. Eu fui numa festa de aniversário, então eles convidaram. Eu também, quando eu fui, foi uma festa legal. De aniversário, de três pessoas juntas. Então o que que eles fazem? Eles chamam os amigos, dividem o valor e pedem comida, levam bebida. Todo e ficam o dia inteiro lá bebendo e comendo. O barco acabou de sair do pier e aqui está Hong Kong. Olhem que vista maravilhosa. Lindo, né, gente? E a festa vai começar. Gente, olha que coisa mais linda. As meninas estão aqui. Olha que linda essa vista. Say hello to Brazil. Olá. O legal é que tu também já aproveita e visita umas ilhas que tu não teria acesso normalmente só fazendo um trekking, caminhando. Tu só pode chegar lá de barco. É. A vista é incrível. Olha que lindo! E com o calor que faz aqui no sul, né, gente? A gente só pode fazer festa em barco, piscina e praia, porque assim, não tem condições. Ou lugar com ar-condicionado. Ou lugar com ar-condicionado bom, né? É. Mas tá gelado. Porque no verão é muito quente. Muito aqui. Quente. Os barcos param aqui, nessa área que é mais limpa a água, e as pessoas ficam nadando dentro do barco. Aqui dá pra ver mais de perto. A gente vai nadar assim como eles estão fazendo ali. E aqui tá então o pessoal do nosso barco ali nadando. Eles atam umas boias, colocam as outras boias ali amarradas no barco. O pessoal se divertir. Bandeira de Hong Kong. O lugar é lindo, né? Uhum. Vamos lá nadar? Vamos! Ready, ready! Ok! Ok, hit the number one. Baby, don't do that! Esse valor que a gente paga pra fazer festa, então, no Brasil seria tipo, caro. Eu nunca pagaria, eu nunca iria nessa festa no Brasil. A China é muito conhecida por tudo ser barato, mas é barato o local. Quando tu quer uma coisa estrangeira, a gente paga um valor, então tem um preço incluído pra fazer uma coisa. E sem contar que essa festa é em Hong Kong, né, gente? Hong Kong é uma das cidades mais com maior custo de vida do mundo. É,
Então... E quando tu tá no, nessa festa, por exemplo, no barco, tu não acredita que tu tá em Hong Kong, porque Hong Kong é conhecido por prédio alto, por por homem engravatado, passando pelas ruas, businesswoman passando... Todo mundo no celular. É um agito de trânsito, é uma barulheira, é muito prédio. E a gente tá no meio de umas ilhazinhas em Hong Kong. Assim, não dá pra acreditar. Não dá, é incrível mesmo o contraste. Lá tá o maior prédio de Hong Kong. E aqui é o nosso boat. Gente, não dá pra acreditar que é Hong Kong, né? Onde é que a gente tá? Parece Brasil. E é engraçado que vários amigos meus me perguntam quando eu vim aqui pra China: Camila, como é que são as festas? Porque sabe que eu adoro festa. E as pessoas não esperam que na China tem tanta festa legal e diferente. É verdade. E sério, eu acho que as festas mais divertidas e mais diferentes, assim, inusitadas que eu já fui na minha vida foram aqui na China. É verdade. O pessoal inventa. Tem ideia, né? O pessoal tem ideia. Tá acabando então o dia aqui, gente. Lá pelas 5h30 a gente vai voltar pro pier. E como vocês podem ver aqui, esse é o resumo da Boat Party, a festa no barco que rola aqui em Hong Kong. Sol se pondo e aqui estamos nós de volta pra Hong Kong. E se vocês gostaram desse vídeo e ficaram interessados em saber outras coisas que acontecem aqui na China, segue aqui a gente embaixo. E deixa a curtida aí. Curtidas. Tchau!